Só um salvinho pra quem não me conhece, sou Bruna VR. Quem não me segue no Instagram já segue lá. Saiu uns conteúdinhos da mãe lá no grau. Vambora. Eita! Grita não, Magal! Só um salve, rapaziada! Vamos iniciando mais um videozão daquele jeitão, certo, meus parceiros? E hoje o videozão vai ser diferenciado, vai ser naquele modelinho, certo, Fifiu? Então só marcha no que é, marcha no que tem que ser. E vamos que vamos, certo, meus aliados? Bruna VR aí, ó. A brava do grau. A mandraca do asfalto, Fifiu. Seguinte, rapaziada, se você não é inscrito no canal, já se inscreva, já deixa o like, ativa o sininho de notificação pra vocês não perderem nenhum videozão, certo? É o casal da Hornet emplacando mais uma, só videozão pedrada, aquele modelinho que vocês gostam. Aqui é um desafio pro Hornetão, hein? Esperar a parceirinha descer. Quer ela ajudar ela, amor? Sim. Vai descendo devagarzinho também. Que é, rapaziada, é muita pedra. É bem perigoso descer com o Hornetão. Manda descer devagarzinho, a Michelle vai ajudar a parceirinha ali, ó. Ai, caramba, que da hora. Rapaziada, vai ser um desafio, hein? Já acompanha esse rolê, que esse rolê vai ser mil graus, rapaziada. Se liga, Hornetão fazendo trilha, fio. É, o casal da Hornet emplacando mais uma, fio. Hornetão, 3 polegadas dentro do túnel, só o cano. É louco, mó poeira, rapaziada. Não tô chegando nada. Olha que aventura. Cê é louco, fio. Mano, a X10 rosa, hein? Louca demais. Sempre a luz no fim do túnel, né, rapaziada? Ai, rapaziada. O bagulho é louco, né?
Nossa, a X3zona roxa, mano. Louca, hein? Vocês, hein, rapaziada, mó friaca. E é o seguinte, rapaziada, se vocês não seguem a gente no Insta, já dá uma encostada lá, certo? Lá a gente mostra os perrecos do dia a dia. Só as maluquices. Rapaziada ali deu um salve pra gente tomar cuidado com a linha dos pipas, certo? Que é perigoso realmente. E no sapatinho devagarzinho. As meninas tá vendo. Aí, ó, pra quem gosta de pipa, não sei se dá, vai dar pra vocês verem aí, rapaziada. Olha que louco o bagulho. Realmente é perigoso, vários pipos aqui, tem que ir devagarzinho. Rapaziada, quando nós falamos que era a mandraca do asfalto, fio, vocês já entenderam tudo, né? Sério? Aí, ó, hornetão no 3 polegadas, daquele jeitão que vocês gostam, certo, rapaziada? E é o seguinte, rapaziada, vou dar uma cortada no vídeo aí, certo? Já já nós volta. Rapaziada, vambora. Que é o seguinte, esse lado aqui, as meninas aqui dão o grau, tá ligado? Pra ela ficar ruim, mano, porque aqui é uma parte que é muito curta do rodograu, tá ligado? E tem muito buraco também, não sei se vocês vão conseguir ver aqui, ó. Vou até passar na moralzinha. Tá vendo? Aí fica ruim pra ela fazer um grauzão, né? Ainda vai encostar pro outro lado ali. Nossa, uma parceirinha, cê é louco, fio. Vai, manda.
malvada ficaram empinando, tá vendo, rapaziada? Salve! Tá bom, demorou, meu parceiro, da hora. Beleza. É isso mesmo. É verdade, mano, é verdade. Ô, essa hora. Marcha no quê? É nóis, mano. É nóis, tamo junto, parceirinho. Medo. Você é louco, da hora essa parte aqui. É só pipa, mano. Se liga, rapaziada. Que bagulho da hora, mano. Só um salvinho, minha parceira. Parceira, esquece. Voltar ali, ó. Molecada, que da hora. Mano, o bagulho tá mó friaca. Desce aí, vida. É, louco, Cornetão tá como, rapaziada? Seguinte, meus parceirinhos, já já nós volta, certo? Macho, família, só um salvinho pra quem não me conhece, sobrou na VR. Quem não me segue no Instagram, já segue lá. Saiu uns conteúdinhos da mãe lá, no grau. Vambora. Eita. Grita não, Magal.
essa que tá gritando? Nunca andei em Hornet topetinho não, hein? Caramba, a bichinha é muito gostosa, mano. Ave Maria. Aqui pra me poder falar com vocês, porque não dá não, mano. É boa demais, velho. Você tá doido. Mano, faz tempo que eu não ando de moto forte e baixa. Por isso que eu tô dando uma ameaça cabaçada na embreagem, família. Uns grauzão com a bicha ia vir como? Ave Maria. Agora eu quero uma Hornet. Você tá doido. Mano, nunca andei de Hornet topetinho não, véi. Nossa, muito boa. Meu Deus do céu. Nossa. Agora vai, hein, rapaziada. A Bruna VR tava no toque do hornetão. Agora eu vou no toque da 66. Cê é louco, hein? Tratorzão, hein? Mano, o bagulho é forte, tio. Cê é louco, fio. Nossa, o bagulho qualquer coisa empina, rapaziada. Trator, hein, fio? Nossa, o bagulho é nave demais. Rapaziada, o que eu posso falar da moto aqui pra vocês, mano? Tem um torque que a Hornet não tem, questão de força, certo, rapaziada? Mano, cavalo de Troia, né, rapaziada? Cê é louco, fio? E essa daqui tá personalizada, tá com uma cor bem louca, tá na cor roxa. A moto da parceira tá zero demais, mano. Isso é louco. Aí, ó, o grau puro aqui, hein, rapaziada. O roletão. Cê é louco, XTzão, fio. Marcha no que é, marcha no que tem que ser. Certo, meus parceiros?
É louco, cavalo de Troia, fio. Mano, que moto forte, rapaziada. Cê é louco. Eu vou até perguntar pra parceira. Ô parceira, como é que tá seu Insta lá? Evelyn Alves. Evelyn Alves, certo, rapaziada? Esse tesão bravo, cê é louco, mano. Nossa, mano. Já encosta no Insta da parceira lá, certo? Esse tesão que fala, fio. É louco, moto de malandro, fio. Rapaziada, já deixa nos comentários o que vocês acharam do XTzão, certo? Louca demais, mano. É louco, que torpedo, fio. Salve! O que foi? Ah, Bruno, você tá me tirando, né? Rapaziada, a moto é alta, hein, mano? Trator, né, rapaziada? Louca demais, mano. Olha. Rapaziada, já já não vai dar continuação no videozão, certo? Mano, só os foguetão da NASA, hein? Cê é louco, fio. Agora vai, hein, rapaziada. Vamos dar um pião com a moto da Brava, Bruna VR, certo? Essa moto aqui é conhecida, hein, rapaziada. Mó responsa, hein? XR é mó trator, parça. A roda, que louco, hein? A moto da Brava, Bruna VR, Fifio. Tratorzão, hein, rapaziada. Já gravei um vídeo no canal com a moto do parceiro. Vou falar pra vocês, hein, rapaziada. Essa moto aqui, cê é louco, fio. Mano, rapaziada, de verdade, eu ainda quero ter uma XRE, mano. Cê é louco, fio. Foguete demais, mano. É igual a 66, rapaziada. Mano, eu vou falar pra vocês, mano. Trator demais, mano. É a mesma altura, mano, da 66, mano. Já encontra no Instagram da parceira, certo, rapaziada? Bruna VR. É louco, mano. Que nave, hein, rapaziada? We'll be right back.
Tiver errão, né, Fifiu? É louco, que trator, Fifiu. Mano, eu vou dar até uma paradinha aqui, ó, rapaziada. Que é pra vocês verem. Mano, que foguete essa moto, mano. Sem maldade. Dá uma atenção, mano. XR Rally vermelha. Mano, tem pra ninguém, fio. Cê é louco? Trator, rapaziada. Trator, mano. E aí, minha parceira, pode pá? Pode pá? Ô, parça, dá seu celular aí pra sua mãe me mandar. Tá aqui, ó, minha parceira. Deixa aqui, ó. Minha parceira, pode mandar marcha aqui, ó. Marcha? Marcha no quê? Essa daí, você fala grau, ela sobe. Cê é louco. Olha, rapaziada. Se tiver aí da parceira rosa, personalizada, essa daqui tá louca demais, hein, filho? Essa daqui a embreagem tá saindo um pouquinho mais alta. Rapaziada. Mano. XR, né, Fifiu? Eu vou falar pra vocês, hein, rapaziada. As parceirinhas tudo desenrola no grau, mano. Cê é louco, o bagulho é da hora, mano. Encosta no Instagram das parceiras, mano. Eu vou deixar o Instagram das três, mano. Certo? O link das três aí no... na bio do vídeo, mano. Já dá uma encostada lá, certo? Só os conteúdos pedrado, elas dão uns grauzão. Mano. Cê é louco, filho. Mano, essa moto aqui, fio, é muito leve, rapaziada, e muito forte. Então o que acontece? Mano, eu acho que deve ser uma das melhores motos pro grau. Apesar que eu nem sei dar grau, certo, rapaziada? Mas no papo mesmo, mano, a moto é muito leve, mano. Muito forte, muito confortável. Você é louco, fio. A Honda é a verdadeira fábrica dos sonhos, mano. Essa é a moto da parceira aqui já com ela, já. Você é louco, fio. Olha o Hornetão aí, ó. XTzão. Cê é louco da hora, hein, rapaziada. Essa cor, mano. Cê é louco, marcha no que é, certo, meus parceiros? Agora vamos embora, certo, rapaziada? Já tá de noite aqui já. E é isso aí, rapaziada. Espero que vocês tenham gostado do videozão, certo? Foi naquele modelo, foi naquele naipe, foi naquela picadilha, certo? É o casal da Honda placando mais uma. E é o seguinte, rapaziada, até esqueci de comentar com vocês. Esses dias a gente foi num podcast pesado, para e troca ideia.
Já dá uma encostada aí no YouTube, certo, rapaziada? Foi eu, Biel da Rorô, Júlio GS. Mano, cê é louco, tio. Mano, hornetão e terra não combina, rapaziada. A moto anda até sambando. Da hora, a Bruna VR fortaleceu de verdade, certo, rapaziada? Deu uma atenção da hora, mano. Cê é louco, a menina iluminada, né, rapaziada? Por humildade. Bonitão no 3 polegadas, filho, dentro do túnel. Essa parte aqui tá embaçada, hein, rapaziada. Hornetão, né, filho? O bagulho é pra trilha, é pra tudo, filho. Com certeza essa aqui é a pior parte, rapaziada. Que a moto derrapa muito, mano. Só os foguetão. Ó, uma XRE, duas, três, quatro. Quatro XRE, uma 66, um hornetão. Cê é louco, fio. Né, parceiro? Cê é louco, tamo junto, parceiro. Cê é louco. Não sei se dá pra ouvir aí, rapaziada. Parceiro. Direto, na norte, tá? Oi? Direto, na norte. Sério? Mas nós temos que fazer um peão junto, mano. Peão no morro, tá ligado? Você mora onde? Caeiras. Caeiras? Encosta pra cá pra nós fazer um peão no morro, mano. Vou pular, pode parar. Satisfação. Você tem o contato de alguém aí? Eu peguei seu Insta. Demorou. Nós trocamos ideia lá. Demorou, pode ir pra lá, parceiro. Cê é louco? É isso aí, rapaziada. Machando que é, machando que tem que ser e vamos que vamos. Certo, meus parceiros? Até a próxima. Deus abençoe e vamos que vamos. Mais um videozão pancada. É o casal da Honda placando mais uma.